Fala galera, começando mais um IndieBR em 5, seu programa de jogos brasileiros aqui no Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor-chefe dessa série de vídeos e também do site Drops de Jogos. Hoje a gente vai falar de um jogo que foi muito criticado no Steam, que tem muitos bugs, mas ele é importante para a cena brasileira, que é o Holy Avenger, baseado numa série de quadrinhos muito bem sucedida no Brasil. Holy Avengers, que é um estilo de quadrinhos que faz muito sucesso nas feiras nacionais de quadrinhos no Brasil, a Comics, outras feiras, até na CCXP ele chama atenção. E teve um jogo inspirado nos personagens de Holy Avenger, lançado pela Messier Games e Animations. Ele foi muito criticado no Steam, o pessoal acha que o jogo está muito bugado, não finalizado. Mas é muito interessante como um jogo inspirado em fantasia, em um pouco Dungeons and Dragons, com aquele design dele que eu até concordo com algumas críticas que possam fazer ao Holy Avenger, é datado, tem um pouco de sexualização das mulheres, mas é muito interessante ter um jogo baseado nas nossas produções, assim como a gente tem jogos inspirados na Turma da Mônica, assim como a gente tem jogos inspirados em outros produtos nacionais. Mais uma prova da variedade dos títulos brasileiros. Ele custa R$14,99 no Steam, desenvolvido pela Messier Games, baseado no HQ homônima de grande sucesso e com cenários do RPG Tormenta. Tormenta, que foi o maior sucesso de crowdfunding do Brasil. R$ 2 milhões arrecadados e os caras continuam produzindo e fazendo muita coisa bacana e nacional. As interfaces do jogo estão em inglês e português do Brasil. Existe também uma versão de local multiplayer com 4 players no jogo. É um beat 'em up tradicional, com os personagens com cada poder. A configuração mínima para rodar ele é 5 GB de espaço e 4 GB de RAM, mas o recomendável é máquinas de 6 GB de RAM. Mesmo com as críticas, vale a pena falar desse jogo, porque esse jogo é relevante para o cenário como um todo. Um nome de peso como esse, um quadrinho que representa muito bem o RPG Tormenta, e a gente tem um jogo brasileiro inspirado nele, então a gente não podia deixar de falar por aqui. Temos uma campanha de crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Doações a partir de R$ 3 já ajudam a sustentar as atividades aqui do canal e também do nosso site. Se você não puder ajudar financeiramente, não tem problema nenhum. Curte o vídeo, compartilha no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, nas suas redes sociais e assina o canal, ativando todas as notificações, e aí você fica informado dos vídeos que a gente anda fazendo, das gameplays que a gente anda fazendo, e você não perde nada. Obrigado pela atenção de vocês e até mais, seus bonitinhos.